Na próxima de São João, não vai ficar aqui, não. Esse quebra-pedra, quebra-pedra, né? Ele dá mais em calçada, né? Só em calçada. Ele serve para quê mesmo? Para os rins? Serve para os rins, pedra no rim. Pedra no rim, né? É bom, né? Parece que ele tem uma sementinha também, né? Tem.